Deus, compadre da minha consideração, nós estamos aqui, ó. Ai, nessa filinha aqui, ó. Ó. A última da fila, meu compadre do céu. Eu tô achando que o robô é merendar por ali. Merendar, cara. Compadre, ó, compadre, pode preparar o bolso bem, tô dizendo. Olha, meu compadre, hoje é com minha conta. O seu conta, compadre? Então eu vou comer um espetacular que eu vi assando. Tá no lugarzão chique, compadre. Leve um delícia aqui também aí. Ó, compadre, andou. Bora. Ó, volta que foi grande. Pouca gente. Ó, quem é que tá ali, ó? Ó, quem é que tá aqui, ó? Que aí, comadre? Tô enfrentando essa filha. Tu entra, amiguinho. Ela tá furando fila, gente, não deixa não. Meu Deus, tá ali. Ó, minha comadre. Minha comadre, eu tô tá abraçando a fila. Oi. O ciúme até do meu amigo aqui, minha comadre. Menina. Olha, gente, estamos por cá daquele jeito. Eu lindo demais. Vai mais de água, meu pai. É porque é pequenininho, fosse grande. Estamos caçando o namorado pra comadre aqui. Isso. Olha eu aqui, comadre. Não, pequeno não. É. Não, destacou. Só filó. Beleza, tira filó. Foi em casa. Foi em casa. Compadre, cuidado andando sozinho assim no carro. Pedro, bora! Bora ver a tinta do Pedro. Ei, comadre, que é isso, comadre? Inesto, Inesto. Olha, a polícia, comadre. A cor da casa. Olha, comadre, me parou e mandou botar o carro no meio da rua, gente. É, compadre, eu não sei. Pega a comadre, pega a comadre aqui. Daqui minha comadre do céu. Que comadre? Descobre. É comadre? Tá mostrando as corpos, mas... É segredo, minha comadre. Minha comadre lá é gração. Neto, compadre, primeiro que ele. Gente, é branco, vocês tentam adivinhar aí qual vai ser a cor. Diga aí. Vai pintar a casa dele aqui, ó. Meu compadre, esse balde aqui é branco e daqui é branquecento. Ah, não, minha comadre. É, compadre. Minha comadre, vou vir aqui, vou falar só pra você, minha comadre. Branco gelo, minha comadre. Não conta pra ninguém. Branco gelo. Uma corra dessa, nossa. É bom que você tem de ar-condicionado, compadre, que é gelo. Branco gelo. Olha, gente, tá aí, ó. A comadre parou meu carro no meio da rua. Pra quê? Pra ver a cor da tinta da casa. Tá vendo? Culpa da comadre. É culpa dela. Ó, é branco. Ei, Pedro, lá se vem. Lá se vem os homens. Lá se vem os homens. Risco da polícia, Pedro. No meio da rua, parado. Corre, Pedro. Vou correr. Tchau. Tá parando o trânsito aí, ó. Valeu. Ei, Pedro. Qual coisa tu tá parando o trânsito? Ah, bota o capacete, menino. Cadê? Tá onde? Eu pensei que não abria, não. Eu pensei que a porta não abria, não. Que nem a comadre.